Eu era um adolescente quando eu comecei a pintar. As dificuldades que eu tinha era a polícia não sabia o que era um grafite, então tudo era pichação. Até hoje, você vê, até por falta de informação, uma pessoa chega e fala: "Poxa, tua pichação tá bonita." Mas não que seja uma maldade dela, tipo, nossa. Muitas vezes ela não sabe o significado da palavra. E tem vários grafiteiros que ficam chateados e tal. Para mim, eu acho que as duas coisas são a mesma. Tudo é spray. Mas a gente sabe que tem como a gente dividir. No Brasil, são um dos poucos lugares que você consegue dividir tudo isso. Você consegue dividir o grafite da pichação, porque fora do país o grafite ele veio primeiro. Então a escrita veio depois. Ah, e como que você vai dividir isso? Não vai. Então, já no Brasil, pela época da ditadura, as pessoas sentiram muita necessidade de pichar, né, de escrever as mensagens. E então, por isso que a pichação veio primeiro. O grafite veio muito tempo depois. Quando eu peguei o spray, eu já queria fazer desenhos. Então, na época que eu pichava, eu já fazia os desenhos nas marquises, eu subia os prédios para poder fazer os desenhos e tal. Na época, o grafite, ele começou em São Gonçalo, né? O grafite aqui no Rio, a história do grafite no Rio, ele iniciou em São Gonçalo. Na época, quem grafitava era o Fábio Ema, eu e o Akuma. Nós três fomos assim, os primeiros assim, a fazer os trabalhos e tal de grafite, e a gente começou a propagar mais para cá, para o Rio. Tanto que tinham várias festas, né? Eu lembro que uma festa que é muito marcante aqui no Rio foi a Festa Zoeira, da Elsa Cohen, que foi o primeiro contato que as pessoas tiveram com a informação do hip hop. Eu sei que vários rappers, várias outras pessoas vieram de locais mais de guetos e tal. Mas só que ali eu acho que foi um encontro de todos. Eu lembro que eu e o Ema, nós tínhamos bastante grafite lá dentro. E o Binho de São Paulo também, que ele veio, ele tinha grafite lá também. Então ali começou a disseminar mesmo assim, o grafite, tipo, por as outras partes. Eu lembro que na época a gente tinha o ateliê que a gente tinha em São Gonçalo. A gente tinha uma linha do trem que era nos fundos do ateliê. Tinha uma linha do trem que nós pintávamos assim essa linha do trem toda. E vinham diversos grafiteiros assim do Rio de Janeiro todo, de São Paulo, de fora do país também, para poder ter ali aquele contato conosco e tal. Logo depois eu me mudei, né, para cá, para Tijuca, e eu comecei a fazer diversos grafites aqui também. Eu sempre tive essa coisa: ah, o local onde eu moro, eu acho que vai ser o lugar que eu quero mais pintar, eu quero que seja o lugar mais pintado. A sociedade, ela começou a observar o grafite como uma válvula de escape, né? Você vê o Rio de Janeiro, embora tenha as belezas das praias, mas o Rio de Janeiro ele é uma cidade ainda muito destruída, né? Ela tem uns locais que são visivelmente assim, feios, tem diversos locais assim que não agradam tanto, e o grafite eu acho que ele vem. Claro que nem todos gostam do grafite, porque o grafite, em alguns casos, ele pode ser uma poluição visual. Mas só que eu acho que é a necessidade do artista que ele tem de se expressar, de pintar, de querer mostrar para as pessoas assim, a realidade dela, o que ela vive, o que ela gosta. Independente que seja algo de protesto ou não, tipo, mas de repente ela pode chegar, pode fazer um desenho abstrato, algo que seja só bonito para ele, assim. Eu gosto muito do estilo do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro, você consegue observar assim diversos estilos de grafite, você consegue ver várias formas, né, diferentes, vários estilos. O que liga muito meus personagens são essa questão do queixo, tem essa linha bem angular, né?
que é bem marcante dele. Eu gosto muito de trabalhar essa questão gráfica, tanto a questão gráfica de repetições, quanto a questão dos personagens saindo da parede, tendo dimensão. Eu acho que eu sempre gostava de ficar brincando antigamente. Eu sempre dizia, nossa, meu desenho ele tem que sair da parede. Então, hoje em dia é mais ou menos isso. Eu tenho puxado o desenho para estar saindo da parede. Até hoje todo mundo pergunta, poxa, tem que ter um nome para o teu personagem e tal. Na verdade, eu faço ele, mas eu faço ele meio que nem... eu vou pegando várias estéticas para ele. Parece que é o mesmo, mas sempre tem uma coisa diferente e tal. Depois eu vou fazer uma votação para ver se eu encontro o nome. Muita gente chama de uns nomes muito loucos, mas nenhum que me agradou ainda não. Acho que quando chegar a hora certa, eu vou encontrar um nome para ele. Os lugares onde eu fui, eu acho que a França, para mim, foi muito boa a viagem para lá. E a gente participou também do evento que foi o Arte Paris, né, que foi uma das maiores feiras de arte que tem no mundo, né, que foi no Grand Palais. A galeria que eu estava fazendo parte, que é uma galeria de Paris, que eu tenho trabalhado até hoje com ela, Nossa, do lado dela tinha o quadro do Picasso, tinha Andy Warhol, Basquiat, tipo, tem vários trabalhos assim de artistas que eu sempre fui fã. Ano passado eu participei do evento em Angola, na África, que foi demais. Então foram dois pontos, né? Você pega ali França e você pega a África. Então é realidade totalmente diferente. Eu pude estar vendo durante todo esse trajeto até lá, tipo, tanques, casas e várias marcas da guerra assim, muito fortes, e a pobreza bem forte, né, naquele local. E quando eu cheguei, nossa, ter a oportunidade de estar pintando um local para várias crianças que nunca viram um grafite na vida, nunca viram uma lata de spray na vida, eu estar pintando e ter 50, 60 crianças do meu lado, e na hora do recreio você vê, tipo, aquela imensidão de crianças ali do meu lado, e eu tá... Nossa, para mim foi demais, assim. Foi uma coisa que me marcou muito. O grafiteiro, para mim, é o que pinta na rua, é o que sempre está em todos os cantos, é que ama estar pintando. Eu acho que pode ter o seu trabalho comercial, pode ter o seu trabalho... pessoal, de hobby e tal, mas fazer como hobby e tal, o grafite, mas o grafite, a estética dele é rua, o grafite ele não é em local fechado.